Não me chame assim. Eu queria agradecer pelos presentes que mandou. Que é da Sarah? Que presentes? Fale. Gosto dos doces que manda. Mas o que mais gostei foi o cisne de cristal. De fato. Fico feliz em saber o quanto meus presentes significam. Querida, vá brincar lá fora. Encontre Cleo quando ela voltar. Não posso ficar? Eu quero que vá lá fora brincar. Quero falar a sós com a sua mãe. Posso voltar quando terminarem? Sua mãe lhe buscará quando estiver pronta. Agora vá. Como lhe foi dito. Eu trouxe aquele cisne da Europa para você. E você o entrega a uma criança? Mas ela é a sua filha. Eu tenho filhos com minha esposa. Filhos legítimos. Sabe como é para mim andar pelas ruas desta cidade?